Gente, eu vou tirar da live todo mundo que fica falando. Esqueceram o Instagram, só vivem na Bíblia. Esqueceram o Instagram, só aparecem pra postar foto. Cara, que brisa! A gente começa uma live ouvindo uma música e já vem um monte de cobrança, um monte de coisa. Eu, hein? Gente, pelo amor de Deus, vocês não são obrigados a nada. Vocês não são obrigados a gostar da gente, vocês não são obrigados a seguir a gente, a ver o que a gente faz. Parem de cobrar a gente tanto assim, pelo amor do Senhor Jesus. Vivam em paz assim, na vida de vocês, tenham paz, pensam em paz, sabe? Orem, clamem a Deus, pelo amor de Deus. Quanta cobrança, Senhor. Gente, acabei de abrir a live e já tá umas três pessoas já falando sobre isso. Gente, tipo, parecendo que eu tô obrigando a pessoa a fazer isso, sabe? Parecendo que eu tô sendo uma pessoa, pior pessoa do mundo. Cometer um crime, parece que eu tô fazendo um crime, eu me sinto a criminosa. Meu Deus do céu. Acabei de fazer uma oração maravilhosa. Deus já mandou duas bênçãos pra minha vida, pra vida do Gabriel. A gente acabou de agradecer a Deus. Aí entrei na live pra compartilhar com vocês. Aí já vem. Meu Deus do céu, não sou criminosa não, gente. Cometi nenhum crime não. Não mereço ser cobrada desse jeito, não. Eu, hein? Às vezes eu me sinto criminosa. Real. Parece que eu cometi alguma coisa. Não é, parece que eu matei alguém, que eu sei lá. É, eu vou começar a tirar da live, porque tá dando não esses comentários não, velho. Tá dando não, gente. Olha, vou até. Bora. Thank you.
Gente, vou ter que fazer arroz integral. Com uma combinação muito nada a ver, porque não tem arroz normal, não compramos no mercado, esqueci. E só tem arroz integral aqui, não tô vendo nenhum. Então eu vou fazer arroz integral mesmo. Eu vou fazer estrogonofe, de qualquer jeito. E aí eu vou fazer um arroz integral para acompanhar. Vou colocar. Eu gosto de arroz integral. Gabriel até prefere integral. Eu vou colocar aqui na panela de pressão. Mas eu vou colocar a água para ferver antes. Vou jogar já a água quente. Depois eu boto na pressão. É integral com cenoura é bom, mas não combina com estrogonofe. Sei lá, não acho que combina. Né? Eu vou fazer puro mesmo, só com alho. E o caldinho do estrogonofe, ele engana. Aí é só misturar que tá tudo certo. Ó, sobrou. Lembra que eu fiz aquele bolo? Vocês acreditam que ainda tem bolo aqui? Olha isso, tanto. A gente não come muito. Aí com esse bolo que sobrou, sabe o que eu vou fazer? Uma calda de chocolate, vou jogar em cima pra gente lanchar a tarde. Bolo aqui, fia. E tá gostoso esse bolo, viu? Mas só a Gabriela tá comendo. Eu mesmo fiz nem comer. E era Ai, gente, vai ser muito mara. Tá pra hoje. Acho que eu vou fazer umas ondas no cabelo. Tipo, prender um lado, assim, deixar um cabelo mais. Enfim. Aí eu vou colocar um vestido rosa. Vestido todo rosa. Aí no pé eu tô na dúvida, porque como eu tô barriguda, se eu ficar muito tempo no salto, meu pé fica inchado. Aí eu tenho que colocar uma coisa mais baixa, então o desafio é só o sapato mesmo, porque o vestido é lindo e não tem sapato. Tô tudo alto meu sapato. Eu vou procurar. Mas hoje eu vou de rosa, minha cor preferida é o rosa. Você pode me ganhar. A unha aqui tá plena. Tá ótimo. Agora tá sensível, viu, gente? Super sensível ainda. Muito. Anabela, Deus me livre, combina não. À noite. Anabela, eu acho que só combina de dia. Não gosto não. Eu sou muito chegada em Anabela, não, gente. Muito difícil usar Anabela. Eu tô pensando em levar uma bolsa que eu consiga levar uma Havaiana. Pra quando chegar meio termo, eu colocar minha Havaiana branca. Tô nem aí. Uma sandália mais baixa. Tô pensando mesmo. Mas aí que tá. Que bolsa que caiba. Entendeu? Tô nem aí, filho, ó. Chego bonita, faço minhas fotos, ó. Oi, gente! Depois tá todo mundo bêbado, eu vou ficar sóbria, sentindo dor no pé. E todo mundo lá com o cu cheio. Mas não vou mesmo. Boto minha sandália, ó. Era tu, era tu. Em cima da moto, daquele pau. E, velho, quando cantar essa música. Era tu, vou gravar stories. E era tu, em cima da moto, daquele fala. Essa eu amo, quer ver outra que eu amo dele? Ai, meu Deus.
Meu coração não vai ser prego na parede pra você ser um martelo. Pô, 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 pô. Ai, gente, como eu não bateria, cara. Tem uma dele também que eu amo também. É. Melhor você não machucar ela. Todas são boas, velho. Não dá. Imagina o repertório desse homem hoje. Tu é doido. Aquela rasteirinha preta machuca meu pé. As corridinhas machucam, por isso que eu nunca usei. Imagine. Cabeça branca é um cidadão de bem. O empresário que precisa relaxar tanto. Fim de semana. Puta que pariu! Mas o dono da Xé cabeça. Véi, vai ser tudo esse DVD, viu? Vai ser tudo! Estou super animada. Upa, Felipe vem me maquiar, até maquiador, gente. Felipe vai me maquiar e vou gravar uns vídeos, negócio diferente, umas fotona. Eu posso estar amanhã. Boa tarde pra quem tá. Fomos bons amantes. Eu tô feliz porque eu vou pro show de Thierry hoje. É o fim daquele medo bobo. Gente, eu acho que o arroz tá pouco. Thank you.
celular querer descarregar. Pelo amor. Amo vocês, gente. Vocês colocando te amamos, vocês não têm noção da saudade que eu tô de fazer um show, da saudade que eu tô de me conectar com os meus fãs, de me conectar com pessoas que me amam, que abraçam o meu trabalho. Tô com muita saudade. Na minha volta aos palcos, não vale chorar, tá? Por favor. Eu estou emotiva. Estou um cu. Estou um cu. Então, se eu ver um choro, já sabe. Mamãe é bestalhada. Gente, é sério, uma perguntinha. Que música da minha carreira inteira não pode faltar no meu show? Vou fazer essa enquete lá no Instagram e quero que vocês respondam para mim. Não vou colocar todas, tá? Vou colocar um bloco. Nesse bloco serão apenas cinco músicas no máximo. Então, por favor, escolham a dedo. Pensem no coletivo, nos amiguinhos. Tô vendo aqui. Tô, ó. Paixão. Ah, não. Tirando metralhadora, não precisa nem falar, que essa daí independente vai. Já entendi. Deixa a louca não pode faltar, né? Pelo que entendi. Tem que ser assim, quando mais de 10 pessoas falam a mesma. Eu tô falando de música antiga, antigona. Não tô falando de música nova, não. As novas que eu trabalhei em carreira solo, todas vão. De vocês aí. Aí depois eu vou fazer uma enquete, porque eu quero ouvir as pessoas de fora, as pessoas que não estão na Bigo, que só me segue, né, que acompanha meu trabalho desde antes, para eu ouvir a opinião delas também. Eu tô pensando real em regravar Flexione Sarra. E regravar uma nova versão, uma nova roupagem. O que vocês acham? Apenas ela, das antigas. Não dá para ficar fazendo regravação, até porque tem que ser músicas que eu tenha autoridade para trabalhá-las, né? Porque são de outros compositores, enfim.
Então, talvez essa seja uma música fácil de conseguir novamente. Guardando esses pratos aqui para diminuir a bagunça na pia. Cozinhava mais um pouquinho. Tá duro. Dá pra cozinhar. Ô, banana. Por isso que eu não gosto de fazer arroz integral. Thank you.
Gente, vou fazer. Quando a comida tá no fogo, vou fazer a minha caldinha de chocolate pra jogar ali em cima daquele bolo. Ó, a unha já soltou, ó. Lavando o prato, ó. Raiva mesmo. Au! Que raiva. Vou colocar a luva. Eu tenho que pegar esse hábito. Vou comprar a luva. O que foi? Não. Ó. Raiva. Da próxima eu compro luva, gente. A de cá, não. Vai ficar pouco essa calda. Fazendo a calda. É uma pena não ter tomada do lado de casa. Tomada é tudo aqui. Vou deixar ele de lado mesmo. Ai.
carro, o negócio soltou do carro. Arroz duro da miséria. Gente, que arroz duro de cozinhar. Normalmente eu deixo de molho antes de colocar no fogo. Só que como eu não sabia que não tinha arroz branco, eu tive que fazer agora. Acho que eu vou desligar e deixar ele um pouquinho ali. Ó, minha calda tá pronta, ó. Vou deixar ela agora esfriar um pouquinho para ela pegar um encorpar. Rapidinho, já ferveu, já tá boa. Vou juntar os bolos. Meu franguinho do estrogonofe tá bom também. Ó. Franguinho. Já tá no grau, ó. Vermelhinho do jeito que eu gosto, porque quando boto creme de leite, não fica tão branquelo. Fazer um pipi.
Franguinho já tá pronto. Tô esperando a calda esfriar para eu jogar. Vou jogar a calda e ainda vou jogar o granulado. Agora o arroz tá bom. Tem batata palha aqui. Na hora que botar batata palha, o coisa não vai dar nem pra sentir o gosto do arroz integral. Eu vou escorrer aqui, eu gosto. Escorridinho. Tá ótimo. Tá ótimo. Cozidinho, salgadinho. Tem que botar bastante óleo, bastante sal. Ele já é chato, né? Então fica sem gosto. Você virou saudade aqui. Hora de tomar minhas vitaminas. Tô tomando 8 vitaminas. Tô aqui pensando se eu jogo ou não o milho ali no frango. Será que eu jogo ou não jogo o milho no estrogonofe? Acho que eu vou colocar, fica bom. Aqui não tem champignon, não botei nada. Gente, domingo eu vou fazer um churrasco aqui. Aí não sei o que eu vou servir pro povo. De sobremesa. Tenho que pensar. Eu acho que eu vou fazer um bolo de chocolate com morango dentro. Porque o bolo é grande. E aí rende. Do que ficar fazendo congelado, porque aí demora demais. Como tem sorvete, quem quiser come sorvete. Mas acho que eu vou fazer um bolo de chocolate com morango. Aí vou fazer um arroz, uma salada de maionese. Não, se eu fizer vinagrete, não precisa fazer salada de maionese, né? Ou é um ou é outro, que é muito estranho. Eu acho que eu vou fazer só o vinagrete, arroz e farofa. Aí quando for mais tarde, aí eu sirvo a maionese. Que a pessoa já vai estar cheia, aí mais tarde eu sirvo, né, a maionese. Tá? Porque eu acho que fica muito, muita coisa no prato. Vinagrete é o principal, não pode faltar. Vinagrete, arroz e farofa. Beleza. Aí mais tardinha, quando dá uma fome de novo, que todo mundo acende a churrasqueira de novo, eu sirvo a maionese. A maionese com arroz que sobrou. Tá ótimo. É isso. Aí eu posso servir a maionese, posso servir patê. Patê. Com a torradinha, mas não combina não no churrasco. Patê, nada a ver, né? Patê é bom quando é só frios. Aí é bom.
Tá no churrasco, não combina, não. É isso, olha minha cabeça, onde é que tá pensando no domingo, no que eu vou servir pro povo. Olha, gente, eu sou assim, viu? Mas eu também poderia colocar o milho no arroz integral, né? Pra não ficar triste. E aí? Votações. No arroz integral ou no estrogonofe? Vai misturar de qualquer jeito, né? Porque o estrogonofe ele já é gostoso por natureza. Então, o milho não vai mudar em nada. O arroz é triste. Então, o milho vai dar um tchan no arroz. Eu acho. Vou botar no arroz. Porque o arroz que é triste. Lógico que eu não vou botar o milho todo, né? É muito milho. Acho que à noite eu vou fazer cachorro quente. À noite eu vou fazer cachorro quente. Eu acho que eu vou tentar fazer agora meio-dia. Pra deixar guardado, porque a Lipe vai vir pra cá, né? E aí à noite, mais tarde, quando der fome, antes de ir pra festa, a gente pode comer um cachorro quente. Não é uma boa ideia? Deixa eu ver se tem pão. Ó. Tadã! Tá ótimo. Uma delícia, ó. Delícia, gente. Delícia mesmo. E olha que eu não sou fã de arroz integral, hein? Mas esse tá bom. Olha aqui. Bora lá fazer minha jogadinha. Bora, bora aqui. Ó, vou virar. Pra salvar resto de bolo, gente. Apega essa dica na casa de vocês, ó. Fez o bolo, tá lá no final do fim. Ninguém querendo ele. Vem com a calda assim, ó. Timbra ele na calda. Vocês não têm noção. Aí, ó, vocês vão passando. Aí depois vocês ajeitam. Depois eu vou ajeitar. Pra não perder nada. Assim, ó. Ui! Peraí. Temos aqui que tá menos, outro tá mais, menos é mais. Agora quero ver ninguém comer esse bolo. Vou perder o bolo, é? Travou.
Ai, gente, tá muito bom. Foda. Também mesmo. Ó. Ah, não tem granulado, não. Ah, tem. Eu vou botar granulado. Vou acabar esse restinho de granulado. Vou juntar ele mais. Essas partes que estão caindo, eu vou botar no bolo. Ó, botar um bocadão. Só tem um restinho mesmo, vou acabar. Ai, eu vou comer muito isso de tarde. Ó, repara, tô nem aí. Olha aqui, gente, que delícia. Que delícia, que delícia. Que delícia. Olha. Então, ó. Lambi, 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 lambi. Delícia. Eu fico inventando as coisas, né? Pra não perder, né? Odeio. Deixa eu separar essa salsicha aqui. Vixe, a salsicha tá vencida, ó. Ah, não. Ah, não. 2022. Vai vencer em dezembro. Terminar o estrogonofe agora. Toma uma aguinha. Quem ficou com água na boca, toma uma aguinha geladinha que passa na hora. Aguinha gelada. Ou se não, um gole de café. Dê água na boca de qualquer coisa. Faz isso. Que passa. Ainda bem que o gigante já almoçou. Fiz a conta certinha. Temos aqui batata palha. Eu não gosto de bolo gelado, não. Acredita, gente? O lixão aqui já deu. Vou botar outro.
almocinho prontinho. Olha que ranguinho delicioso aqui, vem ver. Ó, gente. Estrogonofe. Tá pronto. Ó, o arroz, como ficou. E a batatinha. Nem fui lá, vou lá olhar, peraí. Agora o arroz tá alegre, tá feliz, né? Peraí. Pronto, gente, vamos almoçar. Tentar conectar o celular ali fora pra vocês almoçarem com a gente mais uma vez. E aí depois, né? Oh, meu Deus, tô passando mal, estou grávida. Ô, amiga, te entendo, viu? Te entendo muito. Estão viciados, hein? Ver a gente comer. Mas só vai dar pra ficar aqui, porque o carregador não vai lá, não. Tá bom aí? O carregador não vai, gente. Você fica até aqui. Vou comer. Tirar a prova dos nove. Delícia, né? Nunca pediu que eu tô apertada. Não, vou fazer daqui mesmo. Como é que o Rafa falou? Tem que comer gemelo. Se eu não gemer. Eu não gemelo, não estou comendo. Mas pra mim tá tudo bom, cada um sabor diferente. É bom pegar um dia bom, né? Não, mas ela escolheu. Não, pra provar, Rita. Convidado, que tem uns desses que vai que a comida não gosta, não. Mas não é o convidado que escolhe o prato? Só da prova de eliminação. Mas tem o. Até lá tem. Entendeu? Quem fica ruim por último, faz o prato que o convidado escolhe. E o convidado nem sabe fazer, ele que escolhe, mas ele. É, geralmente é um prato que ele conhece, mas não que ele deu. É. Porque, pô, achar um convidado que saiba fazer. E pode ser qualquer coisa que dê tempo pra fazer em um pouco menos.
bom de vocês ficarem longe que vocês não vão ficar babando a comida aí. A mulher falou, eu tô grávida, Thaís. Queria comer o coisa de chocolate que eu fiz aí. É ruim, viu? É. Ô, oh, velho. Sei o que ela tá passando. Dá vontade de matar alguém. Não é sério, viu? Foi. É. Deve estar em duas casas. Viu que ele é? Uma foto. E depois que você usar no clipe, dá pra você usar depois diretão. Uhum. É só o contrário, velho. É, o contrário. Perde a graça no clipe, né? Tipo, vou fazer um clipe com o do armário. Gastar, você gastou pra namorar? É. O meu eu tô guardando, você nem precisa usar. Quando não der mais no meu pé. Daqui a pouco você tá causando. Vai mesmo, viu? Esse tênis ela vai usar, pode ter certeza. Quando ela tiver uns 14 anos. Tá doido, menino, vai chegar que usando o tênis já tá preto. Vai nessa, filho. Esse tênis usa pra, dura pra caralho a preço, é couro legítimo. Uhum. Olha os meus aí, tem 5 anos já, 6. E você cuida mais, você nem tirou da caixa ainda. Duro, mano, pode ir pra que duro. Esse bagulho duro. Nossa senhora. A pessoa com 14 anos, tá fazendo 38. Não, é, aí é mais difícil. É, é. Estudar, fazer um estudo. Não, vai, nos 17 ela já tá perto. Porque eu tenho pezão. Você também. É. Ela vai ter pezão. Mas eu tenho 27 com 38, que eu faço 38. Imagina, 14 anos não existe. Eu com 18 já passava 40. Mas é diferente, amor. E eu sou baixinho, velho. Não sei por que eu tenho pezão. Meu pai e minha mãe tem pezinho. Não, o pai calça 37. Pai não também tem pezinho, o pai não calça 39. Seu pai é pequenininho, né? É. Também não sei porque vai ser grande, não. No meu caso, meu pé não é grande. Meu dedo que é comprido. Seu irmão puxou a cabeça. Se meu dedo fosse menor, meu pé ia ser tamanho normal. Só que meu dedo é mais comprido na frente. Corta metadinha assim, ó. Eu vou fazer cirurgia no pé, quer. Diminuir esse dedo. Tem uma cirurgia agora disso, né? Que o povo diminuiu o pé, ó. Pra quê? Eu, hein? Se o povo arranca a costela pra afinar a cintura. Olha lá, velho. Que horroroso o açúcar. O cara tá se mordendo, velho. Ele se ama muito com a calça. Quando você saiu, onde ele ia? Onde eu ia, ele ia? Onde eu ia, ele ia? Impressionante, mano. Aí ele sentava, quando eu via, tava dormindo. Aí eu levantava e já vinha correndo atrás de novo, acordava. Ele gosta de ficar com alguém, não vai ficar só. É. Eu odeio ficar só. Não, então, antes, quando você saía, né, quando tinha uma galera aqui em casa, ele ficava sumido. Ficava embaixo do móvel. Né? É. Agora não, quando fica só eu aqui, ele fica fazendo companhia. Uma gostosa companhia dele. Ele tá se sente sozinho. Deve estar mesmo. Olha, velho. Tá fiando a unha. Por isso que as unhas dele é tudo quebrado atrás. É ele mesmo. A unha nós. É que deve ter mais pegada, né? Quando a unha tá afiadinha. Vai cair no banhado na água, filho. Tá prendendo. Já, bem, já, né? Vai tomar banho. Perder, tirar esse coragem dele. Vai, tia. Vou botar mais um pouquinho. Bom demais.
aqueles sapatinhos social da Targinha Branca que eu comprei também, lembra? Não. Quando eu fui comprar pra gente. Ah, é! Com uma das costas da Zara. Aí bota... O pessoal fica bonito. É. Fica da hora. Bota uma blusa clara. Pra dar pra ver se o suspensório vem. É lógico. Senão não vai. Pra dar contraste. O suspensório é preto. É. Fica bonito. É, vou pensar. Tinha esquecido desse tênis agora. Lembrei de sapato, né? Na verdade. Lembrei dele. E tem umas calças social também aí. Vamos ver. Porque caso contrário, eu vou ter que usar o tênis. Se eu botar o tênis no pé, eu já sei que eu não vou tirar. Eu não posso nem abrir a caixa hoje. Segura a emoção, filho. Falta mais 2 meses pra pagar ele. Daqui 2 meses eu vou lá de novo. Parcelando mais alguma coisa em 3. Para com isso, Macaulay. Né? Não, amor. Você acha que vai fazer quando estiver sozinho? Mas sozinho é uma coisa, era a nossa vista. Aí é demais, né? Parece que tá arrancando a própria pata. Né? Olá! Gente, você acha que ele tá tomando banho? Ele tá fazendo igual você com ele, viu? Eu tô também bem, Tadinho. Nossa, amiga, sabe quando eu tento imaginar a Pietra criancinha? Eu fico imaginando aquela criança lá daquele dia do quiosque do Gabriel da Praia do Sono, que ficou com a gente lá comendo camarão com nós. Já viu? Não acha que vai ser meio parecidinho com ela? E nada. Nada a ver. Eu não consigo, velho. Toda hora que eu tento pensar. Tá no dedo assim, tem ela na cabeça, acredita? Filho, e achou que ela fosse nossa, lembra? Uhum. Aí aquele olho momento eu disse... Ai, velho, não, cara. Ah, mel. Tá parando. Mas é mel, não é o verde não. Pode é, ser. Sim. Não, eu lembro. Tá doido, né? É o que, verde? É. É parecido com o Gabriel, mesma coisa. Que menininho, né, amor? Que criança linda, velho. Parece criança de peixe. Propaganda de... Parecendo de grande, velho. Propaganda, parece criança de propaganda. É. Prato doido lá, vai pescar, cozinha na ilha aí, os moleques postam história. Deve fazer peixe frito, peixe cozido, peixe enrolado, peixe empanado. Moqueca. É. Nossa, enjoaria. Ah, tá vendo, né? Como é que faz pra comprar? Igual, eles compram pra vender ali as coisas. Nossa, mas isso. Lógico que compra, tu acha que eles compram peixe todo dia. Mas ele come, ele falou. Difícil comer carne lá, ele falou. Pode pá. Ele falou, já conversei com ele sobre isso. Ele falou, chefe, aqui é mais nariz comendo peixe, camarão, essas paradas. Ave Maria, eu como 3 dias, já tô passando mal. Quero nem olhar na cara. É. Ah, é que nasceu lá. É, mas você também é de cidade praia, né? Não, não tem nada a ver. O povo lá gosta de carne. É. Fica atrás. Não, é falar que enjoa, né? Quando você tenta. Aliás, é boa demais, velho. Você nunca achou por aqui, né? Oxi! Se eu achar, eu como e caio dura viva. Morro. Ah, você não pode comer? Não, mesmo que eu pudesse, de tão ruim que vai ser. Mas tem energia isso também? Tenho. Tipo assim, eu nunca mais comi lambei, tá? Depois da minha crise alérgica, mas eu acho que o lambei não entra nesse. Ostra assim, que é aquela melequenta. A lambreta é cozida, então é diferente. Eu gosto de você, prefiro. É melhor, eu não comi lambreta. Você não vai gostar de lambreta, é meio borrachenta. É, pega uma textura, você vai achar igual o... Fazóia. É. O dia dele tão gostoso, né, velho? De pegar. Ele é fofo.
Seu pai fica com mais qualidade, né, Macali? É. Bora, Macali. É. Macali! A língua, velho. Ai, obrigado, Deus. Calma, Londres. Terminamos. Degola. Olha aí em cima do filtro que eu fiz com o bolo. Nossa! Caralho, senhor! Por isso a menina falou que grava, ela disse que ia morrer. Vou ir com o parceiro de direito aqui, dando mal. Amanhã a grama já cresce de novo. É. Cadê? Rapaz, você viu? Meu Deus. Já tá de palha. Ó, o cara. Tá assim a pera. É, pra quê, velho? Ai, gente, comi muito. Daqui a 20 minutos, um pedaço de bolo. Juro, confesso que comi bastante. Agora vou guardar as comidas. Tá travado ainda? Ainda está destravado? É, porque quando alguém me liga, aí trava. Acho que foi a portaria que me ligou. Ó a barrigona. Comi. Vou guardar as... Vou lavar os pratos aqui e a Gabriela vai guardar mais tarde. Vou lavando, porque eu não quero que fique suja. Tá aqui, mas eu acabei de almoçar, não vou comer agora não. Soro de 51 na veia.
Acho melhor se não perdoar ela. Ai, eu vou botar essa música pra eu ouvir. Vou terminar aqui.